O que Drilha, Igor é todo, né? Todo pirata. Aí, dá todo pra ver a puta velha. Ó, Drizzy com a camuflagem do Brasil. É, moleque, que é BR, porra. Robert, tá espacinho, dá pra ver tudo, moleque. Caralho, foda isso, maneiríssimo. Legal, eu sou, né, mano. O 3K? Sou foda pra caralho, não sou, não? Oh, eu tu. Acho que você é mó otário, na verdade. Ah, é, mas então, e daí vai ver lá o vídeo da Ubisoft, quem que tá com a sigla pirata, em vez de 3K. Verdade, eu que sou mó otário mesmo, na verdade. Desculpe. Bom. Eu quero falar que eu tenho desculpa, que eu tô com o mouse novo. Ah, tá, tudo bem. Ih, joguei com esse mouse aí, onei. Lá no campeonato, joguei e onei. Não tem desculpa não, porra. É verdade, o Drizzy aqueceu o mouse aí, ou seja, nunca mais estava com minha mão. É, mas também você tem uma mão de... Qualquer coisa é maior que a sua mão, né, mano? Também você... Caralho! Até o nome pirata do Igor 3K é maior que você. É. Vou quieto, viu? Tomou de graça aí, Stalin, porra. Não precisava dormir com essa não, hein, Stalin? Pelo amor de Deus. Ó, mano, eu queria muito ver a skill da caveira rolando, viado. Faltam 5 segundos. Não. Ah, é, pergunta se não pegou a caveira, não, mas ele tá atacando. Bora, bora, que não vai subir ninguém, porra! Vai subir ninguém, porra! Jesus. Os caras tão muito empolgados. Ó, oh, o Norte agora ficou com uma marcaçãozinha. É garagem, não. Ah, cadê o Termite? Ah, vamos lá, Termite, então, explodir aquela porra. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Deixa eu ver, olha que eu não tô nem surgindo nas câmeras, moleque. Quem que é o Termite? É o 3K, vamos lá, 3K. Vamos, tô indo. Ih, mas não tem Thatcher, hein? Puta! Não, mas precisa de Thatcher, né? Eles estão sem. Mas eu acho que eles estão sem. Não, tô sem bench. Tem mil de. Eles estão correndo pra caralho aqui, pera aí. Não, qualquer coisa que a gente faz também é. Vir pela porta. O que a gente faz também é estourar essa porra aqui louca do Termite. Estoura aí, Thatcher! Vamos, pirata, porra! Seu arregaçado. Estourou aí, estourou. Já tomei, já. Pois é. Caralho! O que aconteceu comigo? O que tá acontecendo comigo, gente? Olha pra mim! O quê? Nada. Olha pra mim, Stolen. Não tem nada acontecendo comigo, não? Eu tô vendo a minha perna na minha cara, meu joelho tá na minha cara. Não, você tá normal aqui, legal. Você tá só meio que dançando, tá, mas aqui não rola nada diferente, não. Fui avistado. Ah, morri, velho. Vacilei. Empolguei pra caralho. Deixei o mouse acabar. Como que eu tô sendo avistado? Ali, ó. Peguei. A Valkyria tá do lado direito da onde que é? Eu não sei caralho, onde é. Ela tava lá atrás do mato. Nossa, batatei demais agora. Tem um cara atrás da van branca. Ô, Drizzy, cadê esse smoke aí? Faz ela trabalhar, porra! Vamos lá, porra, aqui, ó. Mudar pera aí, Igor. Azulzinha. Atrás da van, Drizzy, se você meter esse ult atrás da van, GG. Manda um bem na portinha e manda o laranjinha atrás da van, velho. Não, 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 não é atrás, atrás na direita ali, naquele fundo, desculpa. Eu quis dizer. Na frente da van. É. Aí, aí, ó, marcou, aí, marcou. Tá da puta. Será que pegou? Manda smoke aí na frente, Drizzy, passa ruxado. Calma, tem cara lá em cima. Deitou, deitou, deitou. No fundo, no fundo, cuidado, Drizzy, no fundo aí! Aqui é capitão, porra, deixa vir, capitão, porra! Não tenho nem outro, eu não colho só nessa porra aqui, moleque. Nossa, eu morri, ah, muito fácil que eu morri, vai tomar. Ele entrou, ele entrou. Ah, vou passar aqui não. Vou dar a volta. Ah, pegou na cara dela, que mentira. Essa piranha que me matou também, mano. Caralho, pegou na cara dessa vagabunda. Vagabunda. Aqui ainda, caveira. Vamos ver se o Stolen ainda é aquele rapazinho que sabia eu jogar. Eu sou um lixo, tô um lixo. Vai, Stolen, tá de Black Bear, porra! Black Bear! Vai, tapa na cara do 3 ali, na porta! Caralho! Nossa! Tirou a mira na hora, viado. Na hora que ele tirou. Pô, continua mirando, o cara tá ali ainda. É, continua mirando pra não tomar bocão. Aí, aí! Tá os dois aí, tá os dois aí. Não gasta tiro, Stolen, com essa arma, seu filho da puta! Seu filho da puta! Eita, cuzão. Ele tá varando na parede, ele tá varando na parede, geralmente. É boa! Boa, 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 boa! Fica deitado aí mirando na porta, fica deitado aí mirando na porta, que daí ele não pode só a cabecinha pra fora, cuzão. Isso aí, tio. Isso aí, tio. Ai, sai celular, caralho. Isso é hora de tocar, filha da puta. Alguém me avistando, velho. Ah, tão te avistando? Então já sabe que você tá deitado aí, pô. Eu sei, por trás, inclusive. Sabia que ia me pegar da parede. Toma! Ter levantado atirando já. Eita porra! Toma esse aí, mano. Nossa, toma esse aí, velho. Tomei na boca, viado. Maluco famoso comer o pixel. Ah, Drizinho, Drizinho, libera aí, vai, Drizinho, vai, Drizinho, vai, Drizinho, vai, Drizinho. Vai, Drizinho. Aqui é a competição pra ver o vídeo mais rápido do Ué. Opa, Tiff, você gravou já, deixa eu gravar um. Gravei uma de caveira, Drizinho. Gravou. Caralho. Ô, Driz, deixa mesmo, não, que esse arrombado vai botar 80 vídeos. A bola quadrada é minha, porra. Eu sou pirata, porra.
Eu sou pirata mesmo, né? Eu sou o pirata. Eu sou o único, né? O nome do o slogan do 3K agora é: eu sou o pirata, porra. É. Eu sou o pirata, porra. Aí, Patife, chega mais, Patife. Olha você. O que foi? É, gostosinha, hein? Gostosinha. Eu vou sair na boquinha miúda, Caralho, como é que você faz isso? Não dá pra escutar o passo, que da hora. É bizarro, é o especial dela. É, eu sei, mas porra, é muito louco. Bizarro, muito foda. Oi, carrega instantaneamente? Não, leva uns 4 segundos pra carregar. Caralho, que irado, mano. Que é? Ela dá um dash e... Tá carregando uma barrinha ali. O cara passou o carrinho pra lá, não vou jogar a câmera ali. Ó, ficou dois Hulk lá, hein, time. Eu devia ter pego a submachine dela pra ver como é. Só que não tem a cog pra sub, mano. Eu quero interrogar alguém, mano. Se vocês derrubarem alguém aí, deixa eu... O que ela faz? Ela interroga e aí fica todo mundo marcado. Como caralho, marcado o Patife tava dando um mortal de trás ali, agachado. Isso, acabei de ver isso. Puta que pariu, eu fui avistado não sei de quê. Nossa, eu tomei lá de fora. Calma, no faco, não vai lá fora não. Ah, para de caô, cara. Boa, no faco. Esse maluco é pico ou ele é hack, viado? Toma. Oxi, tô sendo varado aqui, tio. Caralho, ou esse maluco da porta principal, da porta principal. Ou ele é muito hacker, puta que pariu. Patife, vem comigo, Patife. Ai, errei, ela não... Precisa derrubar alguém, Drizzy. Peraí, Drizzy, dá a cara assim não, mano. Eu tô com um negócio aqui. Na porta principal tem um lá. Tô olhando a porta principal aqui, eu tô olhando. O carrinho. Quebrei o carrinho. Ela sabe que eu tô aqui. Ai, ah, sério, serinho? Ah, não vi, mano. Porra! Mas não sei se eu vi. É aqui, viu? L, Patife. Ah, onde é? Aí, Drizzy. Ela deve puxar muito rápido, cuzão. Ó, o termite tá aqui na porta principal. Tá na cara do Stolen ali, hein. Destruiu um drone com uma C4, boa. Tá bom, é, deixa aí. Caralho, mano. Sensor ativado. Ele tá me avistando aqui, velho. Ó, tem um drone na B, hein. Entrando atrás do Drizzy. Ele acabou de entrar, hein. Drizzy, dá cara aí não, mano. Eles vão provavelmente aparecer. Não vou não. Caralho, você tá muito estiloso, Patife. Tá bonitão, hein, moleque. Vai pra uma rave hoje, porra? Eu vou, porra. Ó, tem cara aqui do meu lado. Mira aqui. Tem não, mano. Tem sim, tô vendo o passo aqui, porra. Tem não. Tô com o bagulho aqui. Peguei o termite. Boa. Ó, quebrou na garagem, hein. Quebrou a da garagem, hein. Tá uma mulher aqui. Opa, desceu alguém aqui que ouvi passo. Ó, o drone aí, ó, o drone aí, Patife. Já foi o drone. Boa, o cara pegou o cara que eu machuquei. Pô, se der injury em alguém, espera pra eu interrogar, mano. Como funciona essa porra. Tem um cara embaixo, eu acho. Tem um cara embaixo. Ô, Drizzy, tem um botão pra skill aí pra você? Marcado de interrogação ou não? Será que aparece só a conta? Não, marca pra interrogação não. Eu acho que a hora que estiver no chão deve apertar F. Ah, tem um cara embaixo. Tem um cara embaixo, eu falei. Cara embaixo. Vou derrubar ele. Peraí. Tô interrogando, moleque. Ali, olha isso! Olha isso! Ó, tá marcado, porra! Eita, caralho! Caralho, maneiro. Vou pegar ele. Fudido pra caralho esse amigo. Nossa, moleque. Nossa, muito OP, velho. Eita porra. E ela mete uma facada na jugular do maluco. E ela mata depois? O cara cagueta onde o maluco tá e ela mete uma facada do mesmo jeito. Tem quase tomei. Tá deitado ali atrás, Calma aí, cuidado. Não dá cara não. Eu vou sair daqui na boca e mil, moleque. Boa, Stolen. Moleque! Aí nossa, sim, que da hora, nossa, cuzão. Que da hora. Parece que o cara tá do lado de fora. Porra, véio. Que louco. Nossa, fica um all-hackzinho mesmo, né, mano? Fica muito da hora. What the fuck? Como que você matou? Como que mataram das costas ali? Então,
quê? Eu matei, ué. Eu dei a volta, porra. E o cara não te viu marcado? Sério? Não. Acho que ele nem prestou atenção, velho. Ah, porra! Trocar de estampa aqui, só pro vídeo ficar bonito. Colocar azulejos. Não sei trocar, como troca? Aperta Enter, hein? É, você aperta Enter, aí você aperta o Alt e o F4 bem rapidão. Olha aí, mano, veio o equipamento da galera, isso é muito legal, cuzão. Ó, por exemplo, tem um, dois, três, quatro... Tem três caras de Bichard e um de martelão, a gente já tá jogando alguma coisa errada aí. Porra, que foda, que foda. Você precisa utilizar seu drone pra localizar as bombas. Mas pegaram embaixo. Pegaram embaixo não, né? Foi embaixo. Então, eles pegaram o spot embaixo. Ah, ok. Eles estão com Bench, ninguém foi de Thatcher, né? Não, eu vim de... Ah, não, é Jäger, não é Bench, não. É Jäger, não é Bench. É bandido. E a outra aí que não tá aparecendo é a caveira. Óbvio, né? Olha, a gente vai jogar ela aí uns tá dois também. Meses aí, todos vão pro capitão e vão ir caveira. Nos próximos dois meses vai mesmo. Toda partida vai ter capitão e caveira. Ô, agora, ultimamente, vocês podem ver que tirar boina, mano. Tem cara que joga sem o escudão, sem a... Então, a e a parada é que isso aqui é só pra quem tem Season Pass, né? Quem não tem Season Pass não tem os personagens novos aí. Vamos aí, ô... Cadê? Ih, a gente tá sem ter mais... Ah, não, estou tá aí. Vamos lá, estou aí. Tô indo lá pra caralho. Quero botar aquela pressure. Fica esperto aí, Deus. É uma coisa que eu sou esperto, meu amigo Stone. Porra! Nasci assim já, porra. Tô igual o seu amigo o pirata aí, não. Obrigado. É, foda, manda aquela. Tem um lá no fundo passando correndo, atrás da van não vejo ninguém. A Vogue tá no último andar. Ó, foram lá pra sala do computador lá. Sala do computador, onde fica o outro bomba lá, né? Puta, a Vogue colocou a cabecinha lá e eu não peguei, mano. Vê essa vai porra funciona. Cozinha, vai aparecer gente na cozinha. Certeza. Já invadi, já entrei, tô atrás da van branca aqui. Sério, pronto, peraí que eu tô dronando, Tô olhando suas costas aqui, pode ir. Ah, é um Hulk, hein? Quebrou meu drone. Eu vou olhar quem vem da escada. Ah, o 3K tá na escada? Olha aí, filha da puta! Vem da escada. Ah, mano, essa 12 dessa piranha não tem como não. Tá na escada. Tá me interrogando. Ih, meti já uma kill de arco nessa porra. E ele sabe a nossa posição. Me pegou também. Eita, ih, me matou. Caralho, mano. Pô, essa parada, o cara chegou me dando pra fire, mano. É, se interrogou. Não, interrogou, fudeu, é. Interrogou, fudeu. Ó, a caveira ganhou a rodada. Porra, essa é a parada, mano. Não vai poder ninguém ficar longe agora, hein. Não pode. Quem foi interrogado? Aí, estéreo, fica perto, filha da puta! Que o estéreo não sabe ficar perto, não. A gente vai ter que quicar estéreo. Chama outra pessoa pra jogar no lugar dele. O meu trabalho foi bem feito, cara. Eu matei um, fui pelas costas, matei um. Só que foi, foi bem feito. Entregou o time inteiro, né, o X9 de merda. Seu lixo. Pô, morre quieto, arrombado. Vai morrer mesmo? Caralho. Podia ter, tipo, um esquema de botão de você ficar apertando espaço, tá ligado? Pra não falar. Tipo, colocar um veneno, deixar um veneno no dente, aí você bate com a língua nele pra se matar igual da gente. Ah, tudo mal, deixa eu soltar aqui. Pega a marmita! E esse óculos de chulando aí. Skill de capitão, porra. Até parece que eu não vou postar essa porra. Porra, e eu que interroguei, porra. Interrogou, você acha? Essa parte daqui foi linda. Derrota aqui é... Ó, fechei só, aceitável. Fechei eu, Pativo. Eu tô no pulso aqui, se alguém vier pela essa porta aqui eu pego. Mas como é que é essa porra desse... Como é que aquele arquinho do capitão mata? Você falou que asfixia, né, Drizzy?
É, tipo uma fumaça de fogo que asfixia. É tipo a Smoke, mas mais forte que ela? Porque, mano, matou muito rápido, velho. Porque que é, só que queima. Não dá cara aí não, 3K, tem cara mirada aí. Ligado. Ai, caralho, levou um tirambaço aqui. Nossa, quase morri, quase morri. Tem mais um na porta da direita lá, é o capitão. Eu tô vendo, filha da puta, me dando tiro no pé. Tá, eu acho que tá lá nas pilastras, em cima, do segundo andar. Da garagem aí, ó. Tô muito na merda, mano. Deixa eu acertar a cara dele. Sensor cardíaco ativado. Tem alguém aí, Pati? Peraí, sério, vou com você. Tô derrubado aqui no topo. O cara caiu também? Eu não sei. Alguém vendo onde eu tô, velho. Que merda. Fazendo busca. Morri. Peguei um cara aqui, peraí. Não dei a cara na janela. Não, ele tá fora ou ele entrou? Não, ele tá fora. Ô, Driz, tô dando um cover do outro lado aqui, peraí. Deixa eu mandar um pulso, segura. Ô, cuidado com a porta que tá aberta, viu? Ó, entrou, vai entrar no banheiro. Eu tô de bobeira. Ai, não, era Blackbeard, tá indo no banheiro, Patife. Atrás de você, no banheiro. Ah, nossa, um terço da vida, quase derrubei. Na tua direita aí, ô, Stereo, aí dentro. Peraí, não dá cara. Não tava aqui não, ele entrou e saiu. Fusão do caralho. Vamos aí, time, porra, não vamos perder não. Peguei, tem mais um atrás. Ah, é só o Black... Ah, não, tem. Nossa, tem três vivos ainda. Não, só tem um vivo, mano. Atrás do Jeep. Não, é três vivos ainda, porra. É que não dá pra enxergar os laranjas ali. Pode crer. Cara, cagaram nessa porra. Nossa, se o cara bota a cara, eu consigo dar um headshot. Quase tomei da porta aqui, cuidado. Bota a cara, filho da puta. Na tua esquerda aí, Sarinho, pula. Ai. Eu vi. Da puta, bota a cara, velho. Ele tá ali. Ó. Boa, Stoninho. Stoney, cuidado da portinha aqui, Stoney. Como é que o Patife tá saindo dele lá, ô, Stoney? Ele tá aqui. Vai, pula e cai pra esquerda. Eu tô jogando tiro com ele aqui, Stério. Boa, voltou. Pode voltar, vem. Boa time, caralho. Cacho bolado. Sensor cardíaco preparado. Vamos que falta um. Nossa, ficou vermelho o bagulho ali, que merda enxergar aquilo, hein? Ai, final do corredor aqui! Tá no servidor. Caralho. Li. Tá na cozinha. Correu. Chegou aqui, ó, marquei. Ó, tá dentro da... Aí, Stolen, caralho. Stolen carregou, porra. Nossa, aquele tiro que eu dei, você tava gravando aquela parte? Tava. Rapaz, foi bem no vidro, velho. Pra mim, você já nem tava mais atirando onde o maluco tava e você matou. Porra, o Driz agora dominou, né? Só ele pega essa porra. O dedinho mais nervoso do mundo. Filha da puta. Não, fica tranquilo. Tomar no cu. Colar um durex aqui no meu monitor. Não vou deixar de pegar essa porra nunca mais também. Pega uma caneta vermelha e dá um pontinho no monitor aqui. Se fuder, mano. Eu queria jogar no mapa novo, mano. Também. Vamos banir todos os outros mapas e deixar só o mapa novo. Será que dá? Não dá certo essa porra. Dá pra fazer isso? Impossível. Não. Hipoteticamente dá, mas não funciona. Não sei que na atualização eles arrumaram. Nossa atualização aí. Mas aí, time, round decisivo, porra! Brrr! É garagem. Vocês perceberam que eles pegaram garagem em todas e a gente não pegou nenhuma? Ou não, a gente pegou uma, a gente pegou a última só. Garagem novo? Então vou esconder meu carrinho aqui. Vai enfiar meu carrinho no. Safadozinho. Mano, pelo que eu tô vendo, tá ficando ninguém, tipo, dentro da casa. Dá pra entrar na casa e ir por dentro também, velho, dependendo. Ah, eu acho que termaitar a porta é o mínimo. A gente termaitar a porta e dar a volta, entra pela casa, esse caralho. Só tem que tomar cuidado com a vadia, né? É, externo, não vai sozinho não, porra. Não, eu vou pela frente com vocês agora. Ó, tem alguém na sala do servidor, viu? É a vadia. Eu não vou mais por lá. É, se for sozinho, se for pego, recua, sai de dentro da casa e fica do lado de fora escondido, até acabar o tempinho do cooldown dele lá. Drizzy, joguei pra caralho de capitão, hein, Drizzy, filha da puta. Jogar mal não vai pegar nunca mais.
Tem uma coisa que eu faço é jogar pra caralho, Patif. Porra! Respeita, porra! Aí, eu tô vendo, senti o choquinho. Alguém consegue explodir essa porra aqui? Só quem tem C4. Ô, Drizzy. 3K. Você não consegue... Manda uma smoke aqui na porta, velho. Eu consigo estourar com a arma daqui. Entendi! Ele errou a cara da... Tamo aí. Ah, morri, mano. Ah, fodeu. É o Ethermite. Morri na portinha ali, deixaram um buraquinho ali, apareceu, me pegou. A Valkyrie. Fudeu então, podemos dar a volta. Vou ter que dar a volta, é. Tá mirada aí a Valkyrie na portinha, cuidado aí, Stone. Ah, me pegou daí, ó, desse ângulo aí. Ah, que filho da puta, mano, caralho. Eu vou lá no segundo andar, velho. Vou ver se eu pego alguém vacilando aqui. Quebrei a porta, o corpo do Patrick caiu igual um saco de bosta. Barabaradum, barabarabaradum, barabarabaradum, barabarabaradum. Olha o cara falando aí, o capitão. Eita, alguém atirou! Nossa, que susto. Tá de sacanagem, creio, que eu tirei a mira, o filho da puta apareceu, mano. Morri igual idiota. Atrás de mim aqui, 3K. Atrás de você. Nossa, essa voz aí ficou até... Curtiu? Sharon, Sharon é o Batman. É o Batman. I am pirata. Ai, eu vou morrer. Eu vou morrer. Man. Quer ver? Eu vou morrer. Ai, meu Deus! Ah. É garagem, não é? Caralho, é, quase que eu me fudi. Aí, nossa, Drizzy. Minha nossa senhora. Repondo munição! Sangue de Deus. Aí! Vida da puta! Porra, como é que tu atira na roubada e ele não morre, cara? Eu sabia que tinha um cara atrás, eu sabia. Ó, tem Val que eles estavam me vendo ali, não é possível. O cara estourou a granada certinho, depois meteu bala certinho. Tem mais um cara atrás. Boa, estarinha. Boa. Os caras fortificaram tudo, mano. Não podia ter morrido, velho. Aí, Drizzy na porta! Ah, Drizzy morreu, tomou dos dois lados, sério. Opa, alguém caiu, eu escutei alguém cair. Foi o estéreo. Ah, tá, que susto. Tá, já viu, né? Vi, ele tava ali. Stolen, vai lá com o estéreo. Calma, estéreo. Calma, tem um minuto. Aí. Chute já vai pro pau daqui a pouco. Estelinho, parede, Estelinho. Estelinho, parede, ele vai varar a parede que nem ele fez aqui, com Stolen. Aí, ó, cuidado, marquei. Não, tá aqui, ó. Tem uma câmera no teto aí em cima de vocês, Estelinho. Correu por trás, Estelinho. Tem uma câmera bem aqui, velho. Ali, ó. Tá atrás. Parede, Estelinho, parede, Estelinho. Aí, boa, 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 garoto. Eu vou ter que ir com o Estelinho. Eu vou com o Estelinho, velho. Precisa mesmo, ele tá tomando tiro de todos os lados ali, ó, Estelinho. A câmera em cima da bomba, Estelinho. Colada no. Stolen, tem um cara aí, ó. Aí, aí. Boa, Stolen. Boa, Estelinho. Que sorte, velho. Tá na garagem, Pegou da garagem. Aí! Ah, ele morreu também! Morreu ou não morreu? Não. Não, porra, foi boa, foi partidão. Foi muito boa essa partida. Caralho, foi bonita, foi bonita. A gente perdeu, mas foi boa, né? Ah, foi partidão. Foi pica outra vez. A Galáctica aí tá ofendida. Eu ia falar.